sim a você que a minha música é gratuita, por isso eu deixo amigo na estrada, amigo pra mim por isso, amigo pro resto da vida. Eu dizia que você podia confiar. Eu tô vendo você agradecer, agradecer. Não tem que agradecer. Nada. Nós não fizemos nenhuma conta pra você. Nós fizemos, foi na conta da justiça.